Hoje, domingo, 5 de junho de 2016, a gente volta até a fábrica da Jeep, em Pernambuco, para conhecer mais do trabalho que está sendo realizado, produzido aqui, que não é apenas de automóvel, mas também de meio ambiente e de sustentabilidade. E para isso, eu converso com o Cristiano. Cristiano, como é que está esse trabalho de vocês? Um ano e a fábrica vem crescendo cada vez mais e com novas iniciativas. É isso aí, Tarcísio. Primeiro, obrigado por ter vindo, né, participar desse dia emblemático para nós, que é o Dia Mundial do Meio Ambiente. Essa fábrica, ela teve uma grande oportunidade na sua concepção, que era de conseguir consolidar todas as grandes práticas ambientais que nós tínhamos no nosso grupo FCA. E hoje essas grandes práticas são realidade, funcionam. É possível, você vai ter essa oportunidade de conhecer conosco as nossas práticas, como por exemplo, uma estação de tratamento capaz de recircular água em até 98%. Você vai conhecer, por exemplo, o nosso projeto chamado Aterro Zero. Para você ter uma ideia, na nossa fábrica, todo o nosso resíduo, além de ter uma excelente coleta seletiva dentro da nossa empresa, é dado uma destinação correta, fazendo com que a gente não envie mais resíduo da nossa fábrica Jeep para aterro. Ou seja, sempre reaproveitamos ou reciclamos nosso resíduo. Você vai ter a oportunidade de conhecer o nosso projeto de biodiversidade, que está logo aqui, onde nós tivemos a oportunidade de resgatar a flora local, reconstituir a flora local. Para se ter uma ideia, inicialmente, na nossa região, no entorno da nossa fábrica, nós tínhamos 174 espécies e hoje nós já temos dentro da nossa empresa 289 espécies. Perfeito. Eu observei aqui na sua apresentação o trabalho, o foco de vocês na busca pela redução na emissão de carbono, na emissão zero. Como é que está esse trabalho? Esse é um trabalho que só vai ser conseguido se tivermos envolvimento de todos. É muito interessante dentro do nosso trabalho aqui na Jeep que nós acreditamos nas pessoas. As pessoas são as nossas forças, são as pessoas que pensam e são as pessoas que constroem uma nova história a todo dia. E nessa mesma lógica nós estamos trabalhando nesse conceito de mitigar, de primeiro reduzir e depois mitigar todas as nossas emissões de CO2 dentro do nosso processo de fabricação. Perfeito. Você vai continuar acompanhando nossa visita aqui na fábrica da Jeep, fábrica da Fiat, fábrica da FCA, tudo isso numa fábrica só aqui em Pernambuco e vai conhecer mais também sobre mobilidade e sobre o processo de produção, o quanto adiantou, como está sendo a produção, novos modelos que estão sendo feitos aqui. Daqui a pouquinho a gente continua falando mais para você. Uma riqueza que se estende por todo o litoral brasileiro. De espécies raras, imponentes, diversificadas. A Mata Atlântica, em extinção no Brasil, ganha vida na Zona da Mata Pernambucana com o Polo Automotivo Jeep. No entorno da fábrica erguida em pleno canavial, o resgate de um cenário natural. A fauna e a flora que surpreenderam europeus na época do Brasil colônia. O projeto é ousado, encantador e envolve a comunidade. Em parceria com pesquisadores das universidades de Pernambuco, foi realizado um amplo estudo. Analisaram os pontos de mata que restam da floresta original. Folha de manga, tá? 14. Dá mais uns 7 metros. E
identificaram as plantas que formavam a floresta densa e fechada há mais de 500 anos, antes da chegada dos canaviais. Mais de 250 espécies da Mata Atlântica serão plantadas, 25 delas em extinção. Preciosidades como pau-brasil, pau-de-jangada e pau-ferro. Sementes dessas espécies estão nascendo em um viveiro criado no próprio polo automotivo e vindo de outras regiões de Pernambuco. O plantio já começou. Aos poucos, as mudas vão ocupando espaços ao redor da fábrica, em terrenos antes devastados e áreas de proteção. Visitantes, parceiros, colaboradores, funcionários participam do projeto. Muita gente já deixou aqui sua contribuição para o futuro. A ideia é criar corredores ecológicos, áreas planejadas de conservação. A mata que está sendo recriada vai servir também como abrigo para os animais que habitavam essa região. O projeto vai garantir a volta ao habitat natural de animais ameaçados de extinção. Neste canto da Zona da Mata Norte Pernambucana, a paisagem renasce, junto com o compromisso de um desenvolvimento responsável e sustentável, que promove a convivência entre o homem, a natureza e fábrica.